tinha que pagar outra pra mim. E os bobos? Aí. Ah! Lá no Brasil.
Manda beijo. Tira esse martelo daí. Não, não, não. Tira, joga lá no chão. Joga no chão. Mas não.
aí, ó, você viu um menino só ali, eu não tô preocupado. É, tá, pode dar uma casa de novo. Thank you.
Vem essa mona. Aonde o participa neste fim de semana do projeto Canções Originais do CCBB. O show que mostra sucessos dos 4 CDs da cantora começa às 9 da noite. Entrando o que você quiser. Thank you.